Olá, galera do YouTube, tudo bem a todos? Hoje, dia de sexta-feira aqui, estamos aqui na oficina GP Motos. Tô aqui com o Vitor ali, tá marretando o motor, brincadeira, gente, tá só fechando o motor que deu ruim. O motor tava com problema na caixa de marcha, foi resolvido, mas hoje é um vídeo de informativo. Para vocês que gostam do nosso canal, compartilha com o pessoal aí, deixa o seu like, faça seus comentários aí, opinião, sugestão, críticas, estamos feita tudo. Então, tá um videozinho aqui para vocês. Hoje estou aqui com a Dafra Laser aqui na oficina. Para quem não conhece, essa é a Dafra Laser. Muita gente aí conhece essa moto, essa marca também. E essa motinha apresentou um probleminha aqui. Aí, velho, cadê o celular com a lanterna? Vou iluminar para mostrar para vocês aqui. Cadê teu celular? Lanterna? Essa moto aqui, galera, não quer dar marcha lenta, tá toda ruim, toda, como que eu digo assim, de motor, tá com um probleminha aqui, barulho, não quer dar marcha lenta, já limpei o carburador, troquei a embreagem dela completa, mas ela continua ruim. Vou mostrar pra vocês aqui uma das causas do problema dela. Não sei se vocês podem vai conseguir ver, aqui ó, na mola do cabeçote, ela tá quebrada, aqui ó, ver se dá pra... Lá de cá dá pra ver melhor. Caiu, peraí que eu vou ligar a lanterna, tem lanterna. Lá de cá dá pra ver, ó. Lá Aqui, de cá, vem pra lá de cá, ó. Aqui, ó. Vendo aqui, ó. Ah, não, dá pra ver aqui, ó. Você tá percebendo aqui? A mola externa do cabeçote, ela trabalha com duas molas, uma interna e outra externa aqui, ó. Ela tá quebrada. Então, consequentemente, fica um barulho horrível no motor, não dá marcha lenta. Entendeu, galera? Fica horrível. Aí já liguei pro cliente aqui, é um amigo da gente aqui também aqui. Aí ele vai passar aqui para, se ele aprovar o orçamento, vou desmontar e vou ver se eu consigo uma mola dessa. Eu não sei que dela mesmo nós não temos aqui. Vamos ver se eu consigo uma molinha dessa para estar colocando e resolvendo. Ali o amigo Vitor ali e o nosso amigo Patrick também aqui do balcão. Aparece aí, Patrick, uma galerinha. Já é, valeu. Tá com medo do quê? Não vai ser preso não, calma. Tá aparecendo no YouTube, mas não vai ser preso não, relaxa. Você não quer filmar mais eu do que a moto? Ah, porque tu é bonito, não tem nada não. Fala que tu é bonitão, fala aí. Não sou bonito. Ah, para. E aí, Vitão, ele é bonito, ele é feio ou bonito? Então é isso aí, galera. Ixi, meu Deus do céu, que é isso? Passou um bicho bravo aqui, um Camaro ali agressivo, querendo quebrar tudo. Valeu, isso aí, galera. Um bom final de tarde para vocês aí. Um bom final de semana. Que Jesus abençoe a todos. Um forte abraço e até o próximo vídeo. Se gostou, deixa aquele like, aquele joinha para nós. Compartilha com os amigos aí. E é isso aí, vamos lá.